Ouvimos a Laurindinha. Agora a seguir vamos a outra música também muito popular, o José Aperta o Laço. Vamos lá ver se vocês sabem, ainda se lembram dessa música. Vamos lá ver. E quem quiser dançar também pode dançar. Eu sou Lúcio. Você também está convidado, ok? Boa noite, Montijo! Ei! Oh! Okay.